dos olhos teus já não pode esperar. Aquela luz dos olhos meus, na luz dos olhos teus, sem mais nada. Precisa se casar, precisa se. Yeah.
Tudo bem? Tudo bem, Francisco? Francisco estava aqui dizendo que está tranquilo, mas tem um pouquinho de emoção, né, Francisco? Um pouquinho só, né? Eu lembro que quando vocês conversaram comigo, eu falei para um casal que tem muita história ainda pela frente. 21 de fevereiro de 2019, né, quando começou essa história de amor, né? Você não acha que assim ele foi fazer lá aquele projeto de matemática, não foi uma estratégia, não? Foi, né? Foi, né, Francisco? Foi, né? Mas eu sei que tudo tem um começo. E principalmente nas coisas que falam de amor, quando a gente vive... Ela tá nervosa ou você tá nervoso? Qual dos dois tá mais aí? E pronto, gente. Então, tá tudo bem, os dois estão falando a verdade. É, quando a gente menos espera, acontece. É, eu sempre digo, a sua cerimônia, eu até anotei aqui, ó, 2.399. É, essas cerimônias todas que eu realizo, que eu venho realizando, sabe, Francisco e Sandra? Elas têm um conteúdo, e esse conteúdo é o amor. É o amor que fez com que vocês dois, em algum momento, se atraíssem. Um atraiu o outro, né? Se bem que você disse o quê? Que o Francisco tremeu quando ele viu você. Ela falou isso, viu? Tremeu, né, Francisco, um pouquinho, né? O Francisco sorri, mas ele fica calado. Tá certo. Você tá tentando ganhar a gente, né, Sandra? Daqui a pouco ele fala, né? Mas tá bom sorrindo. Eu acho que o sorriso é a voz do amor também. Eu sempre uso nas cerimônias o amor. O amor que o apóstolo Paulo, quando ele escreveu a primeira carta aos Coríntios, que muita gente aqui deve conhecer, ele deu um recado para todos os casais através das gerações, inclusive para vocês dois também. E quando ele disse assim, olha, Francisco e Sandra, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescentei frio. Mas teve um momento que ele diz assim, Francisco e Sandra, o amor, tudo pode, tudo vê, tudo espera, tudo suporta. E antes disso, ele deixou um recado para vocês dois e para todos os casais que estão aqui nessa noite. O amor não é egoísta, não busca seus próprios interesses. O amor não arde em ciúmes. Eu sempre digo nas cerimônias, e vou dizer na cerimônia de vocês, que se tem uma coisa que atrapalha os relacionamentos, é o egoísmo quando um pensa só em si. Porque quando você casa, em primeiro lugar, você não casa para ser feliz, é para fazer o outro feliz. E quando você faz o outro feliz, você pode ter certeza que você será a pessoa mais feliz do mundo. Porque tem alguém que te ama, que cuida de você, que se preocupa com você. E isso é fundamental nos relacionamentos. Às vezes eu vejo alguns casais andando na rua, que o homem está lá na frente, a mulher está lá atrás. Não é assim que se diz eu te amo. Eu dizer eu te amo não é ficar falando eu te amo 24 horas, né? Ninguém aguenta. Amar é ter atitudes. Amar e o amor é fazer acontecer. Eu já percebi aqui um pouco que eu observei, que tem muitos casais aqui que já caminham juntos há muito tempo. Já enfrentaram desafios, como vocês também já enfrentaram. E outros desafios virão. Mas vocês precisam estar assim, ó, de mãos dadas, com a alma junta, com a alma ligada e com o coração batendo através do outro. Às vezes a gente sai para trabalhar, Francisco e Sandra, e você se aborrece na rua. No trabalho, né? Não importa onde você esteja. E você, às vezes, quer explodir com aquela pessoa com quem causou algum dano, algum aborrecimento. Mas você precisa entender que tem alguém de noite te esperando. Alguém de noite que vai dizer eu te amo e vai te fortalecer com esse eu te amo, com um abraço. Simplesmente quando você encostar a cabeça no ombro da pessoa que você escolheu caminhar pela vida toda. Vocês pretendem ficar juntos aí? Estão namorando na hora da cerimônia, né? Ah, certo. Olha só, a gente, ela falou que ele é muito apaixonado, vai ficar entregando o Francisco aqui. Espera os votos, né, Francisco? Não. Estou só falando, tá bom? Porque é assim, gente. A gente, às vezes, nas cerimônias, os casais fazem votos. Mas no dia a dia, a coisa é diferente. No dia a dia, aqueles votos precisam ser exercitados, precisam ser cumpridos, precisam ser ditos sem uma palavra, apenas dizendo eu te amo. O Francisco é romântico ou não? Ele é mais assim. Mais ou menos. Eu, Francisco, essa semana você está muito romântico. Olha bem que ela já está observando em você, hein? Continua assim, tá? Eu sei que seu trabalho, o trabalho de muitas pessoas, gente,
Tá vendo? Ela te entregou agora. Mas você está vendo como é que é importante para a mulher isso? A mulher é mais emoção. A mulher é mais forte que o homem, tá? Independente da atividade de cada um. É por isso que Deus deu a dádiva da maternidade para a mulher. O homem, o homem é forte, né, aquela coisa toda, mas a mulher tem uma fortaleza espiritual e emocional muito maior. E os casais que estão aqui precisam entender que a vida não é um mar de rosas com bolinhas brancas. Tem contas para pagar, não tem? Ou, mas vocês assim, eu repeti de novo, ó, juntos, de mãos dadas, um se orgulhando do amor que o outro oferece para você. Porque quando vocês se conheceram, por acaso foi obrigação um amar o outro? Não, né? Então, esse amor que começou no dia 21 de fevereiro de 2019 precisa continuar. Tá tudo bem, Francisco? Tudo tranquilo? O sapato tá apertando. Pô, tá vendo, gente? O sapato dele já tá apertando no casamento. Mas é assim, Francisco, é isso aí. Suporta mais um pouquinho que você consegue, viu? Porque é isso, tá vendo? O sapato aperta, né? Às vezes a aliança demora a entrar no dedo, mas o amor está acima disso tudo. É melhor serem dois do que um. Porque quando seu companheiro cair, o outro o ajuda a se erguer, a se levantar. Aí daquele que estiver sozinho. Sabe, Francisco e Sandra, eu sei que a vida é difícil, né? Eu sei que as coisas não são fáceis. Mas hoje vocês estão dando mais um, subindo mais um degrau na escada da vida, do amor de vocês dois. A família ainda vai crescer, não? Como é que está essa questão da família? Você viu o que ela falou? Por enquanto, não. Viu? Por enquanto, então, né? Tá tudo ok, né? Tá bom. Então é isso. Família é algo que nós precisamos valorizar. Pessoas abriram mão de ter uma família, de estar numa família. E eu acho que isso é um erro. Me perdoem. Família é fundamental na vida do homem e na vida da mulher. Aliás, família é projeto do homem, é projeto da mulher. O homem não se solta muito, não, né, Sandra? A mulher quer mais aquela coisa de família, né? Mas acontece o seguinte, sabe, Francisco e Sandra? Quando você está numa família e você tem a responsabilidade de cuidar daquela família, aí você vai dar o devido valor que aquela família tem. Seja num aniversário, num almoço de domingo, não importa a data. Uma mesa com a família é maravilhoso. Família é projeto do homem e da mulher e é projeto de Deus em nossas vidas. Por isso, Francisco, eu sei que você é um homem que ama muito a Sandra e você vai continuar cuidando dela, não é? Cuidando com muito amor, com muito carinho, com muito romantismo, não é isso? Que vai continuar sendo romântico. Ele está rindo, né? Eu não entendi. Mas ele vai continuar sendo romântico, né? Sabe como é que é romantismo? Te dá uma dica, pode ser? Entre nós aqui? Eita, lavar a louça. Tá bom. Pega um batom dela e escreve: eu te amo, meu amor, no espelho do banheiro. Ela vai brigar com você que o batom é caro. Mas é um gesto de amor. Não é isso? Eu estou falando essas coisas, mas essas coisas são inerentes a todos os casais aqui. Você tem um jeito que sabe cozinhar muito bem, né? Ih, caramba. Ela perguntou para ele, sei. Sabe o que acontece, Sandra? Eu sempre digo ao Francisco, se tem um gesto e um ato de amor, é você fazer aquela comidinha que ele gosta. Às vezes, ela, de repente, você sabe cozinhar melhor que ela, não sei. Aí você sabe não, né? Você mesmo. Depende, né? O miojo, né, de vez em quando, é bom. Requeijão, ó, tá vendo? Já tá aparecendo as receitas. Sabe, gente, tudo que eu tô falando aqui, a gente está rindo, está brincando, mas tem a ver com todas as pessoas que estão aqui nessa noite. Quem abre mão, sabe, Francisco e Sandra, de um momento e um gesto de romantismo, de amor, não sabe o que está perdendo, deixando de ver o sorriso da pessoa que você fez aquele gesto de amor. Isso é maravilhoso. E vocês dois, eu sei, estão caminhando juntos e vão continuar caminhando juntos e se amando, se desejando e serem eternos namorados. Que alguns casais se casam e deixam de serem namorados, e eu acho que isso é um erro. Mas ele tem um jeito que vai ser um eterno namorado, não vai? Vai, né, Francisco? Vai, né, Francisco? Tá certo. Bom, gente, olha, eu não vou estender muito da cerimônia, não, porque você demorou tanto a entrar que ele já estava aqui assim, caramba, ela foi embora. A gente falou que você tinha ido embora. Não foi, não. Né? Nós vamos fazer a cerimônia das areias coloridas. Eu queria que você escolhesse uma cor, por favor, Sandra. Você pode escolher a branca, tá bom? As duas caminhas. Pode ficar de frente um para o outro. A cerimônia das areias coloridas, eu procuro sempre explicar, não para poder ser algo muito prolixo, mas é um pacto de amor.
onde duas pessoas... Eles não param de namorar, gente. É muito bonitinho esse casal. Primeiro você, Francisco, vai colocar um pouquinho aqui da sua areia, um pouquinho, e vai dizer para Sandra, olhando nos olhos dela, Sandra, não sei como é que você chama ela, pode falar assim. Zélia? Zélia? Ah, o sobrenome. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. E cuidou da, e guardou a sua vida cuidando para mim. Para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Deixa a Sandra colocando e repetindo a mesma coisa. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. Deus mudou o seu caminho até juntar com o meu. E guardou a tua vida cuidando para mim. Guardou a sua vida. Cuidando para mim. Para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Agora, os dois colocando juntos, não precisam repetir, tá bom? Devagar. Assim como essas areias estão sendo unidas e misturadas e jamais poderão serem separadas, assim será o casamento, o amor e a família de vocês dois. Pois aquilo que o amor uniu, que Deus uniu, o homem não separa. Muito bem. Por que sempre fica um pouco cada pote? Porque, claro, Francisco vai continuar sendo Francisco, você é Sandra, né? A gente não vai mudar o nosso jeito de ser por causa de outra pessoa, vai continuar amando. E vocês vão guardar isso num ponto importante na casa de vocês, para vocês lembrarem desse momento importante. Tá bom, Francisco? Tá bom, Sandra? Vou deixar aqui. Aí vamos receber a Larissa com as alianças. Esquentar e permitir que acolher o que lhe vibras, que entender o que lhe diz, nos diz nos gestos de ponto do piscado cílio. Essa aliança dela falou.
Então, Sandra, diante desses votos sinceros, verdadeiros, históricos, você confirma nessa noite diante dos amigos, familiares, diante de Deus, confirmando Francisco como seu amigo, companheiro, parceiro, seu grande amor da sua vida, esposo, marido, até que a morte separe. Sim! Pode ter animação, viu? Pode ter fortaleza, né? Hoje você tá casando, tá ficando noivo, né? Se rolou um pouquinho, né? Tá desculpado. Tá certo. Francisco Severo, você confirma nessa noite diante dos amigos, familiares, diante de Deus, confirmando sua bela noiva, esposa, Sandra, como sua amiga, companheira, parceira de todas as horas, seu grande amor, sua esposa, mulher, até que a morte separe? Lógico. Eu? Inteligente, tá certo. Por favor. Pode ficar de frente pra mim, por favor. Antes de encerrar a cerimônia, eu queria dizer para vocês o seguinte: que vocês continuem sonhando aqueles sonhos realizáveis, aquelas coisas possíveis que às vezes a gente transforma em impossível, porque impossível é somente uma palavra, porque quando a gente está determinado a ser feliz, a amar e ser amado, os nossos sonhos são realizados. Às vezes a gente tem experiências difíceis, mas isso não significa que nós deixamos de sonhar e sermos felizes. Portanto, nessa noite eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial na sua vida, Francisco Severo, e na sua vida, Sandra, confirmando tudo aquilo que vocês vêm realizando, sonhando a dois. Marido e mulher, esposo e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte separe, não. Pois quem se ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. E vocês serão casados para sempre. Eu vou repetir, viu, Francisco e Santo? Casados para sempre. Pode ficar de frente um pro outro, por favor? Bom, gente, agora eles vão fazer algo que eu acho que eles nunca fizeram. Só treinou. Calma, gente. Não é nada demais, não. É bom, só a gente até treinou, não. É o primeiro beijo, todo mundo vai aplaudir com muita alegria, com muito barulho, muita festa. Primeiro beijo, após a cerimônia, Francisco e Sandra, por favor.
Parabéns. Vem, menino. Vem.